Estamos de volta com o nosso SBT Interior. E olha só, manifestantes se mobilizaram agora há pouco contra o fechamento do Hospital de Câncer de Fernandópolis. O hospital está ameaçado de fechar as portas por conta da falta de credenciamento no SUS, o que tem feito com que a dívida da unidade aumente bastante. Se isso acontecer, os pacientes serão transferidos para Jales. O problema, gente, é que a unidade também corre o risco de encerrar as atividades pelo mesmo motivo. A manifestação contra o fechamento do Hospital de Câncer de Fernandópolis começou com a voz do pequeno João, de 5 anos de idade, convocando a população a participar. A gente só veio só pra cá pra ajudar o hospital. Pra não fechar. Pra não fechar. É uma causa realmente importante. E eu já faço parte, assim, eu faço tratamento lá em Fernandópolis, né? Então tem que abraçar essa causa. Você acha que vai fazer muita falta esse hospital? Sim. É a manifestação da paciente que sente na pele, né, os cuidados que este Hospital do Amor dá a ela. É uma manifestação de uma pessoa que realmente sente o que está acontecendo. Os manifestantes deram uma volta em torno da Praça do Jacaré e em seguida fizeram uma carreata até o Hospital de Câncer de Jales. Na unidade, pacientes e acompanhantes também foram chamados a se unir à causa e se emocionaram com o convite. Silmara, que há 2 anos faz tratamento de câncer no útero, apoiou o movimento que deve garantir a vida de muitas pessoas como ela. Todo mundo ficou apavorado, porque o que cada um ia fazer, você não pode fazer o tratamento de fechar. Se fechar, o povo morre. Vai fazer o quê? Onde vai se tratar? Em frente ao hospital, uma corrente do bem. Todos unidos com um único objetivo, sensibilizar autoridades. Em Fernandópolis, o prédio foi inaugurado em 2013. No local, são realizados exames preventivos de mama, próstata, pele e colo de útero. A direção da Fundação Pio XII, que administra a unidade, anunciou o fechamento até o fim deste mês, alegando dificuldade financeira devido à falta de recursos do Sistema Único de Saúde. O credenciamento do serviço foi aprovado no ano passado pelo governo do estado e encaminhado ao Ministério da Saúde, mas até agora não houve resposta. Nós não recebemos só uma medicação venosa, nós recebemos aqui uma medicação que ela é gratuita, que ela não é oferecida por qualquer um. E você também faz tratamento aqui? Há 4 anos, praticamente 4 anos. Dia 18 de setembro, vai fazer 4 anos que eu estou nessa instituição. O Hospital de Câncer de Fernandópolis atende em média 200 pacientes por dia e tem um gasto mensal de 400 mil. Se fechar, poderá sobrecarregar a unidade de Jales, que também corre o risco de encerrar as atividades. Isso porque o hospital daqui também espera pelo credenciamento do governo. Se não houver o credenciamento, vai fechar a instituição, porque não consegue. As doações, assim, uma pessoa fala assim, ah, porque é tantos bilhões, mas ninguém vê o valor realmente de cada medicação. A minha medicação tem um alto custo do tamanho se eu tomar ela de 20, 21 dias. Eu tomo uma vacina que ela em torno de 18 mil reais. É, o trabalho do Hospital de Câncer é um trabalho seríssimo, de muita qualidade, e realmente não pode fechar as portas. São centenas de pacientes aí que ficarão sem nenhum tipo de amparo, ou senão terão que enfrentar filas na unidade de Jales. Pois bem, olha, a Secretaria de Estado de Saúde diz que o hospital pode ter uma nova administração. Dá uma olhada. Caso o fechamento do Hospital do Câncer de Fernandópolis seja realmente oficializado pela Fundação Pio XII de Barretos, a Secretaria de Estado de Saúde de São Paulo anunciou na tarde desta segunda-feira que fechou parceria com a Associação de Fraternidade São Francisco de Assis na Providência de Deus para garantir o funcionamento da unidade. A associação já atua no gerenciamento de unidades de saúde no interior do estado e também os AMES, ambulatórios médicos de especialidades em Rio Preto e também em Presidente Prudente, por meio de contratos de gestão firmados com a Secretaria Estadual de Saúde. A organização informou à secretaria ter condições de assumir a unidade de Fernandópolis imediatamente e com o compromisso de que não haverá alteração no quadro de funcionários ou interrupção no atendimento prestado à população.
O anúncio do fechamento foi feito durante uma coletiva de imprensa no começo do mês. Segundo o presidente da Fundação Pio XII, o hospital acumula uma dívida de 30 milhões de reais. Ele afirmou que o governo do estado havia se comprometido a ajudar na quitação do débito, o que não teria acontecido. Mas o estado negou o acordo. O Hospital de Câncer de Fernandópolis atende pacientes de 95 municípios da região, com uma média de 100 atendimentos diários. Olha só, segundo a assessoria de imprensa do Hospital de Câncer, está mantida a decisão de fechamento da unidade em Fernandópolis já a partir do começo de julho.